Sexta-feira é dia de hip hop. Vamos acompanhar os últimos lançamentos e novidades do hip hop. Snoop Dogg se juntou à cobertura da NBC Universal dos Jogos Olímpicos de Verão de 2024 em Paris. Ele será correspondente especial, explorando a cidade, participando de eventos e entrevistando atletas. Os Jogos Olímpicos de 2024 serão um evento multiesportivo a ser realizado no segundo semestre de 2024, de 26 de julho a 11 de agosto, na cidade de Paris. Será a terceira vez que a cidade será a sede dos Jogos. NBA Youngboy é o segundo artista mais reproduzido nos Estados Unidos em 2023 no YouTube, superando Drake e Taylor Swift. Ele conquistou o topo como artista de hip hop mais reproduzido, sendo superado apenas pelo cantor mexicano Peso Pluma no geral. Youngboy, que se tornou o artista mais jovem com 100 músicas na parada Billboard Hot 100 em 2023, continua a dominar o cenário de streaming ao lado de Drake, o rapper mais reproduzido no Spotify, com mais de 17,6 bilhões de reproduções. Em uma postagem no X, anteriormente Twitter, o rapper Future compartilhou o planejamento em expandir seu império Free Bands em 2024, anunciando a criação de sua própria empresa de gerenciamento. Aos 40 anos, o rapper de Atlanta já tem experiência em gerenciamento, tendo lançado as carreiras de artistas como Lil Boston Richie, Du Boy, Young Scooter e DJ Esco, através de sua gravadora Free Bands, fundada em 2011. T.I. foi honrado com o Phoenix Award em sua cidade natal, Atlanta, em reconhecimento aos seus esforços filantrópicos na comunidade e suas contribuições para o entretenimento. O rapper tem se destacado em sua comunidade, inaugurando recentemente o complexo habitacional acessível em Atlanta e avançando no processo de reabertura de um restaurante histórico em parceria com outro artista, Killer Mike. Ja Rule deu indício de lançar um novo álbum, marcando seu retorno após mais de uma década. Uma postagem no X, anteriormente conhecido como Twitter, o artista revelou estar em modo álbum. Seu último álbum, Pain is Love 2, foi lançado em 2012 e marcou sua primeira obra em 8 anos. O rapper, nativo de Queens, Nova York, agora prepara-se para a The Sunrise Tour, celebrando seus 25 anos na cena do rap desde o lançamento de seu álbum de estreia, Veni Veti Veti, em 1999. Chegamos ao fim da nossa sexta-feira hip hop. Se curtiu os lançamentos e novidades, não se esqueça que também tem um canal no YouTube. Passa lá, deixa seu like e se inscreva para mais ritmo na próxima sexta-feira.